Pela terceira vez, o projeto Cidadão escolheu como tema a dengue. O lançamento foi na Unidade Municipal de Ensino José da Costa e Silva Sobrinho, localizada no Jardim Piratininga, e que conta com cerca de 400 alunos. Depois de assistirem um vídeo sobre o ciclo do mosquito, os estudantes acompanharam a palestra do diretor técnico do Hospital Guilherme Álvaro. O médico infectologista explicou de forma descontraída como as crianças podem contribuir para combater os focos do mosquito e como ocorre a transmissão do vírus. Pai, a mãe, etc., façam junto com vocês essa busca. Olhem os ralos, os reservatórios de água, caixa d'água. Tá? O mosquito da dengue gosta muito de água limpa. Aonde tem água limpa, água da chuva, empoçada, seja no pneu... Os professores da rede municipal vão receber uma cartilha preparada pela equipe do Jornal da Orla com consultoria da Seção de Controle de Vetores da Secretaria Municipal de Saúde. Todo o material foi feito de forma lúdica, explicando de maneira interessante os cuidados para evitar a proliferação do mosquito da dengue, uma lição que já está sendo absorvida por essas crianças. É muito fácil, não deixar água parada, né? Não deixar focos da dengue e não deixar espalhar a dengue. Tem gente que não presta atenção e a maioria não tem informação porque não procura. Se você não se cuidar, você pode pegar a dengue e pode até morrer. No final deste projeto, que já está em sua sexta edição, os alunos serão convidados a participar de um concurso cultural. Os estudantes do primeiro ao quinto ano farão um desenho e os alunos do sexto ao nono vão produzir um texto com o tema "Não podemos dar moleza ao mosquito da dengue". O projeto Cidadão é uma iniciativa do Jornal da Orla em parceria com as prefeituras de Santos e Cubatão, Sabesp, PMT Placas e Troféus, CCAA Escola de Idiomas e o site Baixada Sem Dengue.